talvez que nessa Keeper. Pousada Keeper. Dormi aí duas vezes. Senhorzinho condicionado, agora tá funcionando ali, ó. Ó, já fizeram um restaurante novo. Bacana aí. Oferecendo os artesanato. Tem nem como carregar, jovens. Acabou a cidade de Catuji, Minas Gerais. Agora é só passar o radar aí. Já era. Daqui por diante tem que tomar cuidado, é com o buraco. Tem bastante buraco.
parar aqui nesse acostamento pra tirar foto. É da hora.
tal do Vale do Jequitinhonha. Quadrada, quadrada. A FV dela deve estar lá em cima.